E aí, galerinha, começando mais um vídeo pra vocês. Pra quem não me conhece, sou Marcelo Shimada. E aquele que não são inscritos no meu canal, se inscrevem aí, beleza, galera? Bom, hoje vou trollar um amigo meu. Comprei uma... Vocês vão ver no vídeo aí. Uma namorada pra um amigo meu aqui. Vamos trollar ele, beleza? E hoje a gente vai fazer um churrasquinho daorinha aqui com a galera. E esse daí, galera. Falou? E daqui a pouco a gente voltamos aí com a trollagem com o meu amigo, beleza? Forte abraço pra todo mundo aí e vamos com nós. Falou! Aí, meus amigos, camaradas, pessoal. Todo mundo aí no... Já fez caquinha aí. Olha o carro, tá no carro da Rafa, minha. Você tá tirando o celular, tá saindo a música. Tá no carro da Rafa. Truco, ladrão. Meu, seis, caraca. Esse aqui é... Tá roubando aí, ladrão. Então vamos continuar aqui. Esse é o... Hã? Tem a babinha. Tem a babinha hoje, vem, né, babinha? Só tenho essa, mano. Eu só tenho só o rosto, ó. Galera, aí, ó, Ronaldo. Nossa, tá rico, hein? Nossa, está rico, hein? Rico, hein? Cheio da grande, ó. Ronaldo, lá na frente é muito doido, olha aí, pra vocês verem, olha aqui. Olha aquele ali, aquele paraguaio ali, ó. Tá mais morto que vivo.
Já morreu aqui dali, ó. E aí, Sayuri? É nóis, ó. Só no fã. Cadê o passinho? Começou novo duelo, Jerry Smith tá mandando. Começou novo duelo, Nando DK tá mandando. Banana jogando. Casa agora, galera. Bom, agora desfazer do lixo que tá aí atrás. Quem trouxe um monte de lixo não pode jogar aqui no Japão. Aqui a gente nunca pode jogar lixo no lugar nenhum. Tem que sempre cuidar, separar o lixo certinho. Como eu avisei vocês no vídeo anterior. Hoje eu trolei um camarada meu com uma peruca. Comprei uma peruca aqui, ó. Ah, muito louco, velho. Comprou uma peruca, trolei ele hoje. E aqueles que querem mais trollagem, galera, manda aí embaixo, escreve aí embaixo, escreve o que vocês quiserem aí, que tipo de trollagem que vocês querem que eu faça. E eu vou fazer, meus amigos, beleza? É, agora eu vou jogar o lixo, tá aí? Tá tudo separadinho certinho, latas com latas, garrafas com garrafa, lixo que são recicláveis, só lixo reciclável que são... É lixo queimável também. E hoje, galera, levei o meu drone. Levei meu droninho, mas não consegui subir ele porque ele deu um probleminha em uma asinha dele. Que eu não sei o que é, eu tenho que arrumar esse daí, tenho que arrumar. Queria fazer um vídeo, porque lá é área bem aberta. Dá pra fazer umas imagens bem bonitas, mas não consegui porque tentei ligar ele, mas não consegui. E é isso daí, galera. E... vamos ver o que a gente vai fazer daqui a pouco, né? Vou dar um banho no meu cachorro, porque meu cachorro também foi. Olha a cor da mão. Olha a cor da mão, velho. Nossa, muito sujo mesmo. É carvão de churrasqueira, né? Como eu tava assando carne pro pessoal. Então, esse foi os bagulho do lido, do churrasco mesmo. Queimado. Mas o de hoje foi, nossa, foi 10, faz tempo que a gente não se encontrava com os camaradas. Alguns camaradas não pôde ir por causa que teve problema. E alguns tem, ainda tá tendo um pouco ainda do problema sobre o coronavírus. Mas foi top. A gente curtiu bastante. Comemos bastante também pra caramba. Bebemos, mas eu não bebi. Porque eu tô dirigindo, né? Não bebi. E é isso aí, galera. Forte abraço pra todo mundo. E vou ver aí que... qual é o próximo vídeo. Me escreve aí embaixo. Escreve, galera. Escreve mesmo aí embaixo. Escreve o que vocês quiserem aí. Marcelo, faz aquilo. Marcelo, faz aquilo. Marcelo, compra aquilo pra gente fazer. Mano, a gente vai lá. Não dá um jeito, a gente faz. Tá ligado? Não tô ganhando dinheiro no YouTube, mas... fé em Deus, a gente vai conseguir essa... essa meta, esse objetivo nosso e ser alguém na vida como esses youtubers famosos que são, tá ligado? E é isso aí, galera. Forte abraço aí pra todo mundo. E se cuidam. Eu cheguei em casa já. E vou descarregar agora o carro, beleza? Daqui a pouco a gente volta. E aí, galerinha, bom? Finalizando esse vídeo. Mais um vídeo terminado pra vocês aí. É, aqueles que não são inscritos, se inscreve no nosso canal aí, galera. Se inscreve no nosso canal pra crescer. Cheguei em casa agora do bagulho lá dos meus amigos. E não se esquece de ativar o sininho de notificações para vocês não perder o próximo vídeo, beleza? Forte abraço pra todo mundo e se cuidam. E até a próxima, viu? Até o próximo vídeo, beleza?
Forte abraço para todo mundo. Fique com Deus. Tamo junto. Falou!